você? Bom, pessoal, eu fiz um vídeo sobre bruxismo e algumas pessoas aqui no canal saíram me perguntando quais são as causas. Professora, bruxismo é só ansiedade? Então tem muita gente que pensa que o bruxismo é ocasionado por ansiedade, mas não é só isso, né? Bruxismo é consequência de emoções mal resolvidas. É muito importante que a gente aprenda a viver a vida em sua intensidade, mas que aprenda a viver a vida se respeitando, tá? Vou falar aqui sobre algumas causas do bruxismo, né? Alguns traumas, eventos que você guardou na sua memória que você não resolveu internamente. Você não lembra disso, você não pensa, mas você não resolve. Você joga lá dentro da sua memória e ela se manifesta no seu inconsciente em forma de bruxismo. A ansiedade é uma das causas do bruxismo. Ansiedade é sim uma das causas do bruxismo. Distúrbios do sono, isso mesmo. Distúrbios do sono também ocasionam bruxismo. Estresse ocasiona bruxismo. Angústia, bullying. Você está sofrendo algum tipo de intimidação no trabalho, na escola, no seu dia a dia, na família. Isso ocasiona bruxismo. Bruxismo são emoções que a gente não resolve, entendeu? Emoções que ficam dentro da gente e que a gente não resolve essa emoção. Então, você pegou a visão do que ocasiona bruxismo, do que faz a gente sentir bruxismo? Então, minha gente, é isso aí. Essas são os maiores motivos, as maiores causas do bruxismo, pessoal. Ó, um cheiro pra você e até nosso próximo encontro.